Julgamento! Thank you.
cumprir. Não vai cumprir. Thank you.
aplausos do público. Essa é a BANEMA de Salvador. Levando seu bilhetismo, sua música, musicalidade e coreografia na segunda Copa Júlio César de Bandas e Fanfarras. Complexo Brasileiro de Arte e Cultura, COBRIR, apoio total, Prefeitura Municipal de Santo Amaro, Governo, um novo tempo, uma nova história.